Olá, turma do quarto ano! Tudo bem aí com vocês? Nossa, gente, tô morrendo de saudade de vocês. Vocês devem estar enormes já, né? Devem ter crescido bastante, né, quarto ano? Não vejo a hora da gente se encontrar novamente. Alguns eu tenho visto aí, né, pelo Instagram, pelo Facebook, né? Que legal! Que bom saber que vocês estão bem. Não é verdade? Para nossa aula de hoje, nossa aula de ginástica, eu vou precisar que vocês providenciem, olha, cabos de vassoura, tá? Vassoura, rolo, o que você tiver aí, ok? Pra gente fazer alguns exercícios de salto. Nós vamos fazer também alguns exercícios de equilíbrio com bastão, tá bom? Com o cabo da vassoura, ok? Também no final, vou precisar de algumas tampinhas de garrafa. Vocês têm guardado aí as tampinhas? A Pro aqui já guardou um monte. No final, vou fazer uma atividade com elas. E também de prendedor de roupa, sabe? Esses daqui, ó. Que a gente prende roupa no varal, certo? Nós vamos fazer uma atividade com eles, tá? Então, vou precisar de prendedor, de tampinha. A gente vai fazer uma brincadeira no final. Combinado, quarto ano? Podemos começar então? Então, ó, já vou arrumar tudo aqui e na volta eu já mostro para vocês como vai ficar a nossa atividade. Turma, antes de eu arrumar aqui o cabo da vassoura, pra gente começar alguns exercícios que nós vamos fazer de salto e de equilíbrio, ok? Vamos fazer alguns alongamentos, eu não me esqueci, não. Toda aula a gente tem que começar com os nossos alongamentos, não é verdade? Então vamos lá. Você já sabe, tem que contar até 10. Isso mesmo, então eu vou contando daqui e vocês vão contando daí, combinado? Então vamos lá, lá em cima, perninhas unidas e desceu. Um, dois. Agora com as pernas afastadas, desceu. Um, dois, três, quatro, cinco, sete, oito, nove, dez. Subiu, muito bom. O braço aqui na frente. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, desce, muito bom. O outro braço. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aqui atrás. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, desce. O outro braço. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. O pescoço aqui, a cabeça. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Pro outro lado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Muito bom. A perna aqui na frente segurou. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. A outra perna. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Agora segurou lá atrás. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Na outra perna. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Muito bom, afastou. Dobrou o joelho direito e segurou lá embaixo no pé. Um, dois,
três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. A mesma coisa agora para o lado esquerdo. Flexionou, segurou. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Muito bom. Agora eu ponho a perna direita à frente e a esquerda atrás. Vou fazer de lado. A de trás fica esticada. A da frente a gente flexiona um pouquinho. E ó, põe a mão lá na perna da frente. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Muito bom. A mesma coisa para o outro lado. Flexionei. A de trás sempre estendida. Segurou. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Subiu. Muito bom, turma. Agora sim, podemos começar com os nossos exercícios. Então, vejam aqui. Já organizei os dois cabos de vassoura aqui, ó. Um paralelo ao outro, deixando um espaço entre eles. Combinado? Bem simples, né? Olha só. Então, vamos começar os nossos exercícios, tá? Vamos começar. Lado, de lado, nós vamos saltar com os dois pés, ó, e volta. Combinado? Sem parar. Não é salta, para, depois salta de novo. Não, é direto, ok? Ó, salta, salta. Depois, salta, salta. Vamos lá? Vamos fazendo então. Vamos fazer de um pé só agora. Vou fazer, ó, com a direita e volta com a esquerda. Vamos lá, vou fazer desse lado, ó. Vou com a direita, volto com a esquerda. Vamos lá? Agora eu tenho que fazer correndo com os dois pés, ó. Eu entro e saio. Com os dois. Fazer desse lado, ó. Entro, saio. Entro, saio. Ok? Rapidinho, vamos lá. Sem pisar no bastante.
Aê! Muito bom. Agora vamos fazer alguns exercícios de equilíbrio, ok? Mas antes disso, se você quiser ir tomar uma água, vai lá que eu te espero. Nós vamos equilibrar o nosso bastão, o nosso cabo da vassoura, ok? Então, primeiro, nós vamos fazer com o pé direito, ok? Nós vamos colocar, ó, o bastão em cima do nosso pé, tirar o pé do chão. Vai ficar de um pé só, ó, ok? E eu vou tentar equilibrá-lo o quanto tempo que eu conseguir, tá bom? O maior tempo que eu consiga, ó. Viu? Sem deixar ele cair e sem colocar o meu pé direito no chão. Vamos lá. Vocês vão tentando aí, eu vou tentando aqui também, ok? Ó, estão conseguindo? Vão tentando. Primeiro só com o direito, tá? E ó, agora eu consegui bastante. Vão treinando aí, sem segurar na parede, ok? Não pode, é que nem aprontar aqui. Quase, ele tem que ficar retinho, né? Ó, olha, agora eu consegui bastante. Quase caiu. Vamos com a esquerda agora? Agora a gente vai tentar com o pé esquerdo, ok? A mesma coisa que a gente fez com o direito. Tira do chão. Vamos tentar. O cabo tem que estar retinho, ó. A esquerda tá difícil aqui, turma. Vocês estão conseguindo? Aqui, ó. Quase. Com a esquerda eu fui mais ou menos, né? Com a direita eu fui bem melhor, né? Vamos agora com a mão. Isso mesmo. Então, ó, mão direita primeiro, ó. Palma da mão estendida. Tento equilibrar aqui no meio, ó. E tem que ficar retinho, hein? Vou soltar, ó. Cuidado aí, gente, pra não bater nas coisas da mãe, hein? Presta atenção no que tem em volta, ó. Quase. Vamos treinando. Vou mandando, ó. Pra frente e pra trás. Quase. Não posso segurar aqui embaixo, hein? Palma da mão aberta, ó. Ó. Quase. De novo. Pode ir dando uns passinhos aí. Não tem problema. Quase. Vamos tentar com a esquerda agora? Então, ó, a mesma coisa. Palma da mão, nada de segurar. Aberta, hein? Agora vamos tentar com a esquerda. Olha, tô bem com a esquerda, hein, turma? Pode dar uns passinhos se precisar. Mas eu consegui bem mais tempo com a esquerda, né? Vamos de novo. Cai não. Já ia cair na câmera aí. Bem melhor que a esquerda, hein?
E é isso aí. Vocês vão treinando aí também na casa de vocês, tá? Aonde mais vocês conseguem equilibrar o nosso cabo da vassoura, o nosso bastão? Vão tentando aí na casa de vocês, ok? Então agora a gente vai fazer a brincadeira que eu falei para vocês lá no início do vídeo. Lembra que a gente ia precisar dos prendedores e das tampinhas? Então vejam só, ó, já estou com os meus aqui, ó. Estou com dois tipos para vocês verem que dá para fazer com qualquer um, tá? Então eu tenho esse de plástico e tenho esse de madeira. Então dá para fazer com qualquer um, com qual você tiver em casa, ok? Já estou com as minhas tampinhas aqui também, tá? Tem um monte aqui. Certo? Você não vai precisar de muitas não hoje, tá? Como que a gente vai fazer? A gente vai fazer como se fosse um boliche. Isso mesmo. Os nossos peões do boliche vai ser os pregadores e a nossa bola vai ser a tampinha. E como a gente vai fazer para derrubar? Nós temos que dar peteleco na tampinha, ó. Lembra do peteleco? A gente já fez várias brincadeiras com esse peteleco, né? Então a gente vai ter que derrubar dando peteleco. Isso mesmo. Se você tiver alguém para brincar com você aí, vocês podem fazer o seguinte: se tiver duas pessoas, vocês determinam o número de tampinha para cada um. Então, vocês podem fazer com três cada um, quatro, quantas vocês tiverem aí, tá? Agora, se vocês estiverem sozinho, aí vocês determinam. Vamos fazer com quatro tampinhas? Vamos fazer com quatro, vai. Então, eu vou ter quatro chances para derrubar, tá? Pode fazer com três só, ou só com duas, ok? Então, agora eu vou fazer com quatro. E eu vou montar aqui os prendedores como se fossem os peões do boliche, ok? Então, vamos lá. Vou fazer acho que minha base com cinco. Tá vendo? Eles vão ficando de pezinho. Viram? Ó, tá vendo? De madeira também fica de pé. Ó lá, montei, ó. Tá vendo? Montei meus peões. Como se fosse do boliche. E agora eu tenho minhas tampinhas. Então, eu tenho que acertar dando peteleco. Isso mesmo. Ó, vou vir um pouco mais pra trás. Pra vocês poderem ver o movimento da minha mão. Combinado? Vamos lá. Então, lembrando, eu tenho quatro tentativas. Vamos ver quantos que eu derrubo? Vamos lá, minha primeira tentativa, hein? Derrubei só um, viram? Segunda tentativa. Joga mais forte, vocês viram? Aê, derrubei mais dois. Terceira tentativa. Se passou longe, hein, turma? A última tentativa minha, hein? Então, viram só? Derrubei só três, ó. Um, dois, três. Viram? E vamos novamente. Vocês vão jogando novamente aí também. Se vocês estiverem fazendo em dupla, vocês podem competir para ver quem derruba mais, né? Eu aqui tô jogando sozinho. Então vamos lá, vou pegar mais uma tampinha aqui. Nós vamos fazer com quatro tentativas, ok? Então vamos de novo. Tô fraca. Um, dois. De novo, eu fui muito mal nessa. Eu vou de novo.
Vamos lá. Vou mais uma vez, hein? Preparados? Vamos lá. Agora sim. Sou longe aquela, hein? Lá. Agora eu derrubei bem mais, né? E assim vocês vão jogando aí também. Então é isso aí, quarto ano. Nossa aula de ginástica vai se encerrando por aqui dessa semana. Mas não esqueçam, hein? Que semana que vem tem mais aula lá pra vocês no canal do colégio do YouTube, ok? Não esqueçam de estar acessando. Toda semana tem novas videoaulas lá para vocês, combinado? E vocês viram, né? Com ó, poucos materiais, a gente consegue fazer várias brincadeiras, não é? Com o material que a gente tem em casa, tá vendo? São coisas que a tia Cíntia tinha aqui em casa. Não precisei, ó, comprar nada. E assim a gente vai brincando, vai aprendendo ao mesmo tempo, né? E se divertindo. Combinado, quarto ano? Eu espero vocês na próxima semana, tá bom? Um super beijo. Fiquem com Deus.